tudo bem? Hoje é mais um vídeo do canal. Uau! Seja alto astral. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Um beijo, amores! Procurando balões invisíveis, né? Piscina. Isso aqui não é balão. É... Sacadinhos invisíveis cheios de água. E essa gente encheu um montão deles, vai jogar na piscina. E daí vai ter um minuto pra achar. Quem que vai começar? A mãe vai esconder e eu vou achar primeiro. Doutor, então a Maria vai sentar e vai ficar meditando aqui em cima. Eu não vou meditar, vou deitar. Ai, gente, eu vou deitar, vou dormir um soninho. Eu durmo um sono, ela vai dormir um sono. E eu vou fazer um pacachu. Gente, eu vou fazer um pacachu. Tá escondido, pode procurar. Ai, que rápido, eu tava dormindo só ali. Ai, achei. Mas ela vai jogando aqui em cima. Quando ela procura, eu descanso, que nem uma rainha. Ai, ai, ai. Ai, achou. Vai. Achou? Achei, vai. Acho que ainda tem tempo. Tem? Eu acho que já está acabando o tempo. Eu acho que acabou. Já... acabou o tempo. Não, vamos acabar. Achei mais um. Vamos cantar quanto? Você cantou? Espera, ainda acabou o tempo. Ainda tem tempo. Então vai lá. Ainda tem tempo. Eu tenho que ver. Eu tenho que ver. Quantos são? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São quantos? Eu não sei. Que bom dormir, comeu raiboso. Olha as caras de rica. Olha as caras de rica, filha. Pronto. Pronto, já pode ir. Já pode ir. Fiz curso na faculdade de Paris. Sabia tudo. Meu Deus! Cadê os balões? Ô Maria, olha que você escondeu o balão, ela não vai achar. Oh. Ai, achei mais um! Achei mais um! Achei mais um! Vai ter no meu pé! Aí, vai! Achei mais um! Não, quantos que eu achei? Um, dois, três. Três só? Não, achei mais! Ai, aqui mais um! Deixar o seu like, se inscreva no canal. Beijos, pessoal.
brincar.